Boa noite, Petrópolis. Boa noite, família da Rede Petrópolis de televisão. Hoje, dia 15 de fevereiro de 2018, pós-carnaval, estamos iniciando mais um programa Dossiê História. Este apresentador, Gilberto Vanderlei Prisco, que vos fala. Hoje teremos uma excelente conversa sobre alguns assuntos de muito interesse do público e assuntos também culturais. Vamos iniciar o nosso programa falando sobre o dia 15 de fevereiro na história universal. Hoje é o 46º dia do ano, olha só como já começou a passar rápido esse ano, né? Nós estamos no calendário gregoriano, né? Que substituiu o antigo calendário juliano. O calendário gregoriano foi instituído pelo Papa Gregório XII em 1582 e foi adotado imediatamente pela Espanha, Portugal, a Polônia e posteriormente todos os países ocidentais passaram a ter esse calendário gregoriano, que é o calendário que nós seguimos aqui no Ocidente. Faltam 319 dias para acabar o ano. Passa muito rápido, hein? Muito bem, então vamos à história do dia 15 de fevereiro, a história universal, né? Começamos então, destaquei alguns pontos aqui interessantes da história. Vamos falar um pouco das guerras cristãs, né? 1145, subiu ao trono papado de Roma o Papa Eugênio III. O pontificado foi por cerca de 8 anos. E durante o seu papado, deu início à Segunda Cruzada. A primeira, que foi extremamente vitoriosa, mas essa resultou num grande fracasso. Ele foi beatificado em 1872. Essa Segunda Cruzada foi uma expedição bélica dos cristãos do Ocidente em resposta à conquista do condado cristão de Edessa pelos muçulmanos, que a haviam conquistada em 1144 pelo líder muçulmano Zengi, entre 1147 e 1149. Engraçado que esse ponto, esse fato histórico é um marco divisório da influência do cristianismo na Ásia Menor, na África do Norte e no Oriente Médio de uma forma geral. Foi a partir daí que a expansão muçulmana se inicia. Essa Segunda Cruzada, ela foi pregada e estimulada pelo carismático abade francês Bernardo de Claraval, que posteriormente se tornou um santo da Igreja Católica Romana, que é o São Bernardo de Claraval. Essa Segunda Cruzada foi liderada pelos reis Luís VII de França e também pelo Conrado III da Germânia, com a ajuda de Leonor da Aquitânia. Não reconquistaram, foi um fracasso, não houve a reconquista de Edessa. E Edessa era um condado que ficava ali na Palestina. E deixaram o reino de Jerusalém politicamente mais fraco na região. O único ponto positivo da campanha fora a recuperação de Lisboa em 1147, que até então estava dominada pelos muçulmanos. Os berberes que invadiram aquela região e 900 e tanto, e Portugal conseguiu se desvencilhar. Após a primeira cruzada, 4 reinos foram criados na região da Palestina. A primeira cruzada, como eu falei, foi vitoriosa, né? O condado de Edessa, o principado de Antioquia ou Antioquia, e o condado de Trípoli,
e ainda o reino de Jerusalém, né, que passou a ser cristão, dominado pelos cristãos a partir dessa primeira cruzada. Conquistadores muçulmanos, porém, que na época expulsaram os cristãos, vêm sempre nessa toada da conquista de Edessa, que foi Zengi, que era um grande general, depois dele seu filho Nur ad-Din, que consolidou a unificação da Síria, o Atabaque de Alepo, que capturou o castelo de Artésia ao príncipe de Antioquia. Vejam vocês como esses nomes, a história se repete em ciclos. E nós temos aqui notícias de Alepo a toda hora, com aquela guerra civil que lá já está por muitos anos e que já ceifou a vida de muitos inocentes. Então, ele capturou o castelo de Artésia ao príncipe de Antioquia, assimilando terras até o Egito. Foi a partir daí que o Egito se torna e se transforma de uma região cristã para uma região muçulmana, né? E o seu sucessor, finalmente, que foi Saladino, foi assim, um marco maior da guerra muçulmana contra os cristãos, ou dos muçulmanos contra os cristãos, que foi Saladino, que tomou definitivamente Jerusalém, né, aos muçulmanos. E continuou Saladino a reconquistar territórios e a expulsar cada vez mais cristãos da região. E deixou limitados a algumas cidades costeiras. O Saladino era um sábio. Ele, na realidade, estava dentro de um contexto muçulmano, mas ele era um homem muito sábio. E ele tolerou, vamos dizer assim, que cristãos ficassem isolados em algumas cidades. Não se sabe por quê. Mas perguntaram a ele, né, por que da tomada de Jerusalém? Qual a importância de Jerusalém para ele? E ele disse, nenhuma. Essas foram as palavras textuais dele. Ele era um homem muito mais da guerra, da atividade bélica, do que propriamente do fanatismo religioso. Agora, vou falar um pouco de Leonor de Aquitânia. Ela foi uma das mulheres mais ricas e poderosas da Europa medieval, que é a Idade Média. Ela foi duquesa de Aquitânia e da Gasconha, e condessa de Poitiers, onde também se travou anteriormente a ela, a grande batalha que livrou a Europa Central da invasão muçulmana, né? Hoje, se não fosse aquela batalha de Poitiers, nós hoje estaríamos 5 vezes por dia prestando homenagens à Meca, né? Isso foi o que salvou a civilização cristã e foi o que salvou a religião, a nossa cultura ocidental, né? E ela era, então, condessa de Poitiers por seu próprio direito, né? Que se chama, a expressão em latim é suo iure. Ela foi ainda rainha consorte da França, como esposa de Luís VII, e depois da Inglaterra, como esposa de Henrique II, além de ter sido matriarca da dinastia Plantageneta ou Angevina, conjunto de monarquias que reinaram a Inglaterra entre 1154 e 1399. Então, essa expressão significa que Plantageneta, que é de origem francesa, inclusive, e é inspirado numa planta que dá muito lá na França. Então, o patriarca dessa dinastia, ele assim apelidou de Plantageneta, ou Angevina, que é exatamente o conjunto dessas monarquias que vai nesse período, entre 1154 e 1399, e que governou a Inglaterra entre 1154 e 1485. Por isso que sempre há muitas guerras, na história se registram muitas guerras entre ingleses e franceses, com uma rivalidade muito grande, até mesmo porque famílias, tanto de um lado quanto de outro, sempre dominaram territórios considerados inimigos, não é?
era a filha mais velha de Guilherme X, o santo a quem sucedeu em 1137, e de Aenor de Châtellerault, que era a mãe dela. Então, aqui temos esse registro, né, de 1145, que se iniciou com o trono do papado, o Papa Eugênio III. Agora vamos registrar um outro fato histórico. Dom Manuel, o Venturoso, aquele que promoveu o reinício das grandes viagens marítimas, e sob o seu reinado é que o Brasil foi descoberto. O Venturoso Dom Manuel, ele nomeia no dia 15 de fevereiro de 1500, nesta data que nós estamos comemorando hoje, ele nomeia Pedro Alves Cabral capitão-mor da Armada Portuguesa, que isso em 15 de fevereiro, e logo depois, no dia 22 de abril de 1500, meses depois, Cabral aporta aqui em Porto Seguro e dá oficialmente como descoberta as terras do Brasil, né? Inicialmente chamado de Terra de Vera Cruz, depois Santa Cruz e finalmente Brasil. Em 1710 é instalada a Vila do Recife, depois que os holandeses foram derrotados, se não me falha a memória, em 1654. Em 1710, o Reino de Portugal resolveu elevar a Recife à categoria de vila. Porque Recife, na realidade, ela foi desenvolvida pelos holandeses, né? A vila era de Olinda, a vila portuguesa. 1798, temos aqui um outro fato histórico, a República Romana, e eu até estava conversando com meu entrevistado sobre esse fato, em 1798 a República Romana é proclamada, depois que a França captura Roma. O Papa Pio VI se nega a aceitar a vitória do poder napoleônico e morre no ano seguinte como prisioneiro dos franceses. Quer dizer, foi uma crise da Igreja Católica Apostólica Romana naquele período, porque os franceses eram, vamos dizer assim, anticatólicos. Em 1900, os franceses provenientes da Revolução Francesa. Né? Em 1933 também tem um fato histórico muito interessante, que é o atentado a Franklin Roosevelt. Franklin Delano Roosevelt, presidente dos Estados Unidos, né? Antes mesmo de ser presidente, como candidato, em fevereiro, no dia 15 de fevereiro de 1933, um pouco antes de ser, semanas antes, duas ou três semanas antes de ser, de assumir o posto como presidente, primeiro mandato dele como presidente da República Norte-Americana, que ele assumiu em 4 de março, e vence o presidente Herbert Hoover na eleição, ele sofre um atentado. Eu até agora não descobri, não consegui na pesquisa alcançar qual teria sido a causa disso, né? Porque na época havia uma grande briga entre a máfia e o sistema político americano, como poderia ter sido também obra de seus adversários políticos. Muito bem, estamos aqui então encerrando hoje esse nosso capítulo sobre a história universal. Agora vamos passar à fase jornalística, vamos adentrar um pouco, observar um pouco o que está acontecendo no Brasil, em cima desse carnaval, e o tema do momento é a reforma da Previdência Social. Então, eu estou trazendo para vocês um vídeo do Dr. André Oliveira, que é um advogado, professor de Direito Previdenciário, e o vídeo dele está na íntegra no YouTube, Dr. André Oliveira. Quem se interessar pelo tema depois poderá até assistir totalmente. Aqui nós não modificamos nada, apenas pegamos o vídeo e desmembramos a parte mais objetiva da análise dele.
dividimos as explicações do Dr. André sem o chamado strike, né? Que é aquela modificação, o vídeo que você produz para poder fazer alguma coisa em cima. Não fizemos o strike. Não deturpamos em nada a proposta dele. E o vídeo dele está autorizado por ele no YouTube a que fosse divulgado por outras pessoas, desde que não fizesse o strike. Então vamos aqui em etapas possibilitar o nosso comentário a respeito dessas reformas. A primeira proposta da reforma previdenciária proposta por essa emenda constitucional que foi elaborada pelo governo federal, né? Então temos aqui, o doutor André vai estabelecer então esse primeiro ponto da reforma. Vamos lá. Primeira grande mudança que acontece é a extinção, o fim da aposentadoria por tempo de contribuição. O que é que isso significa? Segurados do INSS, ou seja, a população como um todo, que antes tinha o direito de se aposentar com 35 anos de tempo de contribuição, se homem, e 30 anos de contribuição, se mulher, simplesmente não mais terão esse direito. O que significa dizer que se uma pessoa começa a trabalhar aos 16 anos de idade, se for homem, só irá se aposentar aos 65 anos de idade. E se for mulher, só irá se aposentar aos 62 anos de idade. Perfeito? São praticamente 50 anos de tempo trabalhando. Se você pegar um homem que começou aos 16, só vai se aposentar aos 65. E o pior é isso. Quando chegar aos 65 anos de idade, não se aposenta. Sabe por quê? Porque daqui até lá foi instalado no texto da reforma uma coisa chamada gatilho de idade, que permite que através da lei, a cada ano que aumentar a expectativa de vida do trabalhador, do cidadão brasileiro, vai aumentar um ano na idade da aposentadoria. Então veja, é a extinção ou o fim da aposentadoria por tempo de contribuição. Nós não vamos ter mais esse sistema hoje, segundo a proposta da emenda constitucional. Pelo regime anterior, a mulher, ela contribuía 30 anos e o homem 35 para obter o direito da aposentadoria. Agora passa a valer exclusivamente o critério da idade mínima. Para a mulher, 62 anos, e para o homem, 65 anos, independentemente do tempo de contribuição. Foi exatamente nesta atuada que ele colocou o exemplo da pessoa que se inicia no trabalho a partir de 16 anos. Agora, mesmo assim, é passível, né, o gatilho da idade de acordo com a expectativa de vida do brasileiro. Como ele falou, se amanhã as estatísticas oficiais do governo colocar como a expectativa de vida, um aumento sobre essa expectativa de vida, vamos dizer, mais um ano, mais dois anos, mais três anos, e volta e meia com os remédios e os recursos da medicina hoje, a expectativa de vida do cidadão está aumentando. Então, o que vai acontecer? Aciona-se um gatilho automático no sentido de que não poderá se aposentar com esse limite da idade de 62 anos para a mulher. Se houver um aumento de 3 anos, a mulher vai se aposentar com 65. E o homem, respectivamente, com 68 anos. Então, esse seria, vamos dizer assim, a primeira modificação que vai alterar a vida de todos nós. Agora, o comentário, vamos ver a segunda proposta da reforma da Previdência. Vamos lá. Hoje, por exemplo, se um homem se aposenta aos 65 anos de idade e ele possuía lá o mínimo de 15 anos de contribuição, ele se aposentaria com 85%.
A partir de agora, na proposta da reforma, ele vai se aposentar com 60% do valor. Ou seja, houve uma perda considerável. De 85% caiu para 60%. O que significa dizer que a partir de agora, para alguém conseguir sair com 100%, terá que possuir no mínimo 40 anos de contribuição. Bom, salvo o melhor juízo, eu achei essa proposta um tanto quanto equilibrada, porque antigamente a pessoa contribuía 15 anos e tinha o direito da aposentadoria em 80%. Então, se ela se aposentasse com 55 ou com 60 anos, tendo contribuído apenas 15 anos, e tivesse uma sobrevida de mais 30 anos, quer dizer, o prejuízo da Previdência seria enorme. Né? E ficaria no vermelho. Essa conta ficaria no vermelho, deficitária, porque só recolheu 15 e recebeu 30 anos de benefício. Então, me pareceu, a princípio, salvo o melhor juízo e um melhor exame, que essa proposta vem a dar um equilíbrio entre o que se paga e o que se recebe. Então, vamos agora à terceira proposta. O trabalhador rural. Vamos lá, vamos ver o que, que o doutor André Oliveira nos fala sobre o trabalhador rural. Trabalhador rural, o que é que mudou para o trabalhador rural? Continua a idade mínima de 60 anos para homem e 55 anos para mulher. O que se estabeleceu foi para uma figura que se chama segurado especial, que é aquele trabalhador do campo que exerce atividade para si, não é? Pequena economia familiar. Antes ele precisava comprovar apenas o tempo de exercício de atividade rural. Agora não, ele vai ter que comprovar no mínimo 15 anos de contribuição. O que é que isso quer dizer? Se ele tiver 30 anos trabalhando, 40 anos trabalhando, antes, todo esse tempo de atividade era considerado para fins de aposentadoria. Hoje, você tem que comprovar que tem 15 anos de contribuição. Se não comprovar, ainda que você, trabalhador rural, atinja a idade de 60 anos se homem e 55 anos se mulher, não se aposenta. Essa proposta também me pareceu um tanto quanto equilibrada. Ressalvo aqui o juízo de outras pessoas, a opinião de outras pessoas. Mas vou explicar por quê. Primeiro que essa é uma aposentadoria especial, em que o governo, com o dinheiro daqueles que contribuíam, fazia justiça social para o pessoal do campo, que durante muito tempo ficou abandonado. Só que hoje, com o desenvolvimento do agronegócio, o campo está muito desenvolvido. As pessoas já não estão tão carentes como antigamente no campo. Então é muito justo, me parece razoável, que as pessoas do campo também tenham que comprovar contribuição, porque antigamente só comprovava o tempo de serviço no campo sem nenhuma contribuição e podia se aposentar. Agora não, agora vai ter que ter pelo menos essa base de 15 anos de contribuição. Então me pareceu que é razoável. Né? Agora vamos à quarta proposta, que é para os professores. Vamos ver aqui o que o doutor André Oliveira se refere. Professor, o que muda para o professor? Passa a haver uma idade mínima. A idade mínima para o professor, ambos os sexos, homem e mulher, passa a ser de 60 anos de idade. Ou seja, antes uma professora, digamos que começou a lecionar aos 20 anos de idade. Ela com 25 anos de tempo se aposentava e o professor com 30 anos de tempo, independente da idade. A partir de agora, tanto professor quanto professora terá que possuir no mínimo 60 anos de idade. Bom, esse é um problema realmente mais delicado, porque nós sabemos que a carga psicológica do professor em sala de aula é realmente extenuante. E agora, os professores ainda estão sofrendo
a síndrome do medo, né? E do pavor, porque nas escolas os alunos hoje estão, de uma forma geral, incontroláveis. Há casos cada vez mais frequentes de violência a professores, e a síndrome do medo hoje ataca a geração de professores que estão na ativa. Então, esse é um problema muito complexo. Acho que essa proposta, ela merece um melhor exame pela Câmara dos Deputados. Né? Agora, a quinta proposta da reforma, que é a acumulação de pensão e aposentadoria ao limite de 2 salários mínimos. Essa aqui é um grande absurdo. Vamos lá, vamos ver o que o doutor André fala, comenta sobre isso. Vamos ver. Pensão, obscenidade plena. O que é que funciona na pensão? Digamos que marido e mulher contribuam. O homem tem lá 2 salários mínimos, a mulher tem 2 salários mínimos, ele se aposenta, ela se aposenta, e com a renda da família eles conseguem pagar o IPTU, né, as prestações, escola de filho e tudo mais. Ora, se um dos dois falecer, não vai poder acumular a aposentadoria com a pensão. Só até o limite de 2 salários. Como o homem recebia 2 salários e a mulher 2, 4 salários, vai ficar restrito a 2 salários mínimos. Ou seja, não vai poder acumular aposentadoria e pensão no que ultrapassar os 2 salários mínimos. Na prática, as despesas continuam as mesmas. Condomínio, IPTU, tudo aquilo de gasto, mas houve essa vedação de acumulação de aposentadoria com pensão no que ultrapassar 2 salários mínimos. É uma injustiça total. Não há necessidade nem de fazer nenhum comentário. Agora, a sexta proposta da reforma. Aposentadoria pública e privada serão inacumuláveis. Vamos ver como é que fica essa situação. Outro ponto relevante é de pensões. Digamos que esse mesmo trabalhador, ele exerça uma atividade numa prefeitura lá de um município e ele se aposente pelo município como servidor público. Digamos que ele também exerça outra atividade nas horas vagas ou no outro período de trabalho, numa atividade privada naquele município, e receba 1 salário mínimo. Ou seja, ele recebe 1 salário mínimo como servidor, mas também trabalha, né, em atividade privada e recebe 1 salário mínimo de uma empresa. Contribui sobre 2 salários mínimos. Uma aposentadoria de servidor público e uma aposentadoria do INSS. Quando ele morrer, a mulher só vai poder receber uma pensão. Não vai poder receber a pensão do servidor público e a pensão do segurado do INSS. O marido dela contribuiu para 2 regimes, mas ela só vai poder ficar com uma pensão. É uma injustiça social plena, não tenha a menor dúvida. Contribuiu para terem em 2 regimes, 2 pensões, e só vai poder receber uma. Então, o Estado, a Previdência, vai se locupletar ilicitamente daquilo que foi recolhido para ter o benefício. Não sei se isso vai realmente passar na Câmara. A sétima e última proposta da reforma, o artigo 8 da Emenda Constitucional, a proposta que mantém os privilégios do regime previdenciário dos parlamentares. Quer dizer, para os parlamentares, tudo. Para a população, nada. Vamos lá. Artigo 8º da emenda constitucional proposta. Vedada a adesão de novos segurados, os atuais segurados de regime de previdência aplicável a titulares de mandato eletivo poderão, mediante opção expressa, permanecer nos regimes previdenciários aos quais se encontrem vinculados, aplicando-se as regras nele previstas em caso de descontinuidade dos mandatos. O que isso quer dizer? Simplesmente, para os parlamentares exercentes de mandato eletivo, seja parlamentares, né, governadores, prefeitos, que exercem mandato eletivo, mas especialmente para os parlamentares federais que têm um regime de previdência que vem na Lei 9.506 de 97, eles continuarão com
esse regime de previdência. Ou seja, se fala em unificação de regimes, mas para os exercentes de mandato eletivo, continua existindo um regime específico para eles. Que mudança é essa que se quer? Esse é um caso único de expectativa de direito que vira direito adquirido. Lei 9.506 continuará com este regime específico. Isso é uma excrescência. Isso é um absurdo. Mas é esse governo que está aí, governo federal, está no momento aí, é que promove esses absurdos e não quer discussão, quer só negociação do voto, lá na Câmara. Enfim, é isso que está acontecendo. Agora vamos ver aqui a crise na Previdência Social do Ministério da Fazenda, Previdência Social Pública, aquela que é dos funcionários públicos. A Pública Central do Servidor apresentou representação, uma denúncia formal contra o secretário da Previdência Social do Ministério da Fazenda, Marcelo Caetano. Vamos ver essa matéria. A Pública Central do Servidor apresentou denúncia formal contra o secretário da Previdência Social do Ministério da Fazenda, Marcelo Caetano, na Comissão de Ética Pública da Presidência da República e no Ministério Público Federal para abertura de investigação. O secretário, formulador da reforma da Previdência, é membro do Conselho de Administração de uma das maiores empresas de previdência privada do país, a Brasilprev. A pergunta é, por quem os sinos dobram? Os sinos estão dobrando em homenagem a uma ótica estritamente financeira do mercado dos bancos privados. Tanto é verdade que o Banco do Brasil, através de sua empresa que trata de previdência privada complementar, já esperando a feitura desse novo nicho, porque até então a previdência privada complementar dos servidores se dá através de empresas públicas, né? Já preparou um pacote. Já preparou um produto a ser oferecido aos servidores públicos, na ânsia, já antecipando esse novo mercado que está sendo gestado pelo senhor secretário executivo da Previdência, que é conselheiro titular e efetivo e recebe para isso da Brasilprev, que é uma empresa que trata de interesses privados. A Pública, por meio desse ato, pretende dar voz aos mais de 100 milhões de brasileiros que estão sendo ignorados diante dessa reforma. É um típico caso de conflito de interesses na administração pública, ou seja, um servidor detentor de informações privilegiadas que deveria estar primando pelo interesse público, tem um pé na iniciativa privada. Na verdade, no caso dele, tem o corpo inteiro, porque como conselheiro de administração da Brasilprev, ele tem que atender os interesses do mercado. E é esse conflito que está posto em xeque agora, né? Vamos cobrar coerência do governo, né? Cobrar uma resposta, né? Por que ele não se manifestou até agora, né? O governo precisa se manifestar porque a denúncia é grave. E aproveito a oportunidade para dar um recado para os parlamentares. Quem votar não vai voltar ao parlamento. Bom, meus amigos, é absolutamente incompatível, né, a função pública com os interesses privados. Brasilprev é uma empresa que tem os interesses privados dela e está se utilizando de uma pessoa que é do seu próprio órgão, do seu próprio organismo, para que possa legislar. Foi exatamente esse Marcelo Caetano que é o responsável pela formulação dessa proposta da Previdência Social. Farinha pouca, meu pirão primeiro. Mutatis mutandis, vamos mudar de assunto. Eu tenho aqui uma pessoa, um grande amigo, de longa data, que eu convidei para conversarmos hoje, Gerson do Vale. Boa noite, meu amigo Gerson do Vale, uma honra muito grande te receber aqui, e com um currículo extenso, eu vou aqui apenas fazer um pequeno resumo, em função até do adiantado da hora, né? Gerson do Vale é advogado,
bacharel em direito, advogado, foi professor universitário, é poeta, é homem das letras, é articulista também em vários jornais, homem da poesia, é presidente da Academia Metropolitana de Letras e já recebeu, inclusive, o prêmio Guerra Peixe, e agora, esse ano, ele vai ser homenageado. É uma homenagem especial que que a comissão do prêmio Guerra Peixe vai fazer a ele. Ele vai receber uma homenagem especial. Então, eu convidei hoje o Gerson para que ele viesse aqui conversar conosco. E eu já aqui inseto uma primeira pergunta a ele, dizendo como é que ele sente essa quarta revolução industrial que nós estamos vivendo, que é uma revolução eletrônica, agora entramos pela física quântica. E como é que fica isso, Gerson, na sua cabeça, na cabeça daqueles mais antigos da geração como a minha, como a sua, né? Que nós fomos criados em outro contexto e agora nós temos que nos adaptar a essa velocidade eletrônica, quântica, e as mudanças são todo dia, sempre nos pegando no contrapé. Como fica isso para nós? Boa noite, Prisco, boa noite a todos. É interessante que você me fala de uma nova revolução industrial que não é industrial. Na verdade, pode até se chamar, porque o mundo realmente teve grandes modificações sociais e políticas, e, enfim, nas revoluções industriais diversas, sobretudo na primeira grande revolução industrial, né, que foi na Inglaterra, do século XVII, século XVIII, enfim, nos países europeus, sobretudo, né? Mas essa revolução que nós estamos passando, ela, porque pensando em indústria, sempre fica aquela ideia das fábricas que poluíram Londres durante tanto tempo. Coisa curiosa que todo mundo falava, Londres é um fogo eterno, a gente chega lá e não vê nada e tal, no século XIX. Hoje em dia Londres não é assim mais, porque na verdade a poluição era da fumaça das fábricas, né? E hoje em dia as fábricas não fazem mais essa fumaça toda. E com o computador, com a época cibernética, talvez, possamos dizer, revolução eletrônica ou cibernética, talvez fosse um nome mais adequado para essa revolução, que realmente é uma nova revolução, um novo modo de pensar, um novo modo de agir, quer dizer, novos valores se formando, inclusive. Eu creio que nós vivemos uma, não só a revolução, uma grande transformação, né? Não no sentido de revolução tradicional, mas de uma transformação do mundo em todo, em tudo, em todos os valores mesmo existentes, né? E a eletrônica, enfim, e vários outros fatores da modernidade, né, tem causado isso. O que eu penso, eu acho que isso nós não temos nem que pensar, isso é uma realidade que nos circunda, que nos leva, né? Há uma grande crise, não tem dúvida. Há uma grande crise do pensamento, uma grande crise da transformação dos valores, que afeta todos nós, né? Crise que, inclusive, faz com que nem sempre a gente compreenda bem o que esteja acontecendo, né? Se revolte, às vezes, diante de alguns fatos. Mas essa crise é decorrência da transformação, como em todas as transformações, como todas as revoluções, sempre houve, né? Espero que seja para melhor. E como fica a posição do poeta nessa história? O literato, vamos dizer assim, que eu sou realmente um escritor, fundamentalmente. Você falou que eu sou advogado e tal, vivi sempre disso. Que de poesia e literatura ninguém vive, sobretudo em nosso país. De advocacia foi possível levar a vida, pelo menos. Uhum. Mas a minha preocupação fundamental sempre foi com a literatura e as artes, de uma forma geral. E, coincidentemente, eu trabalhei durante quase 20 anos, né, no órgão federal do Ministério da Cultura,
que, como advogado, enfim, como assessor jurídico, como procurador do órgão federal... Inclusive atuou aqui em Petrópolis, né? Sim, mas aqui, aqui já foi para me aposentar, vamos dizer assim. Né? Eu tive um infarto, eu vim para Petrópolis. Mas a grande parte de quase 20 anos eu atuei foi como procurador da Fundação Nacional de Arte. Então, ao mesmo tempo que eu atuava como advogado, eu trabalhava no meio de artista. Né? Sim. O que sempre me agradou muito, confesso, porque eu sempre fui muito voltado às artes, como todo, a música, a arte plástica, teatro, cinema e, sobretudo, literatura. Nunca deixei de escrever, na verdade, e publicar também. Muito bem. Quando você veio para Petrópolis, e isso deve fazer o quê? Uns 20, 30 anos? Talvez? 32 anos. 32 anos a Petrópolis. Aí se acomodou aqui, se aposentou, passou um período no IFAM, né? E passou a ter uma vida petropolitana, basicamente, né? Se afastou do Rio de Janeiro, de todas aquele contencioso do Rio de Janeiro, aquela vida de advogado, né? E de lá para cá você foi candidato a prefeito, sempre com o foco da cultura, a sua plataforma política. Você foi candidato pelo Partido Verde, na época. Isso foi no ano de 95 para 96. E aí você se inseriu no contexto cultural. Petrópolis para mim foi uma opção, foi uma opção. Hein? Petrópolis para mim foi uma opção. Opção. Quer dizer, eu vim para Petrópolis, continuei trabalhando na FUNARTE, continuei trabalhando no Rio, indo e vindo todo dia, né? Durante 10 anos ainda, né? Até que eu tive um infarto, fui obrigado a pedir a transferência aqui para Petrópolis e vim para o IFAM e fiquei lotado no Museu Imperial. E como é que você analisa nesse período a cultura em Petrópolis? Pois é, foi opção por vários aspectos, né? Vários aspectos. Primeiro, pessoal, eu e minha mulher achamos que o Rio já estava um pouco pesado para nós. Sim. Hoje em dia se vê isso com muito mais frequência, aliás. É. Mas alguma coisa dessas coisas desagradáveis que estão acontecendo hoje no Rio, já havia em 85, quando vieram para cá. Quer dizer, a violência já estava aumentando muito. Né? Eu fui criado, e minha adolescência e juventude toda, foi no bairro de Ipanema, que é um privilégio, não tem dúvida. Né? Mas eu quero dizer com isso que era muito do lado de algumas favelas, que foram crescendo de um modo que é visível, assim, sem ninguém tomar providência nenhuma. Né? Eu, quando era garoto, saía de Ipanema de bicicleta e ia até a Barra da Tijuca, passando pela Rocinha, que já estava crescendo bastante. Hoje em dia, a Rocinha é uma cidade. É uma cidade que domina tudo. Né? Quer dizer, e para aí ver, é uma cidade... O Rio de Janeiro foi se tornando cada vez mais perigoso, com aquele calor que sempre nós também protestamos, e eu, como advogado, como você, era obrigado a andar de terno, né, no fórum, no centro do castelo, né, onde foi aquele fervendo mesmo. E, enfim, para mim, a ideia de montanha e a ideia do friozinho de Petrópolis soava sempre como algo paradisíaco. É uma coisa pessoal, eu não quero falar disso como uma coisa... Foi a mesma sensação que eu tive quando eu vim para cá. Também. E depois comecei a me apaixonar por Petrópolis. Comecei a me interessar pela história de Petrópolis, e vindo trabalhar no Museu Imperial, inclusive tive a oportunidade, né, de trabalhar, de conhecer, enfim, vários documentos do museu e pessoas que conheciam bem a história de Petrópolis. Cheguei a fazer algumas traduções lá, de textos históricos falando da cidade, enfim, e comecei a escrever sobre Petrópolis também. E ao mesmo tempo a questão ambiental foi cada vez aumentando em mim também, a minha percepção de mundo, vamos dizer assim, algumas coisas foram mudando, né? E com isso eu entrei para o Partido Verde e escrevia sempre do jornal da cidade. Todo domingo eu escrevia uma crônica, um artigo, e que fez com que algumas pessoas viessem procurar, por que você não quer desenvolver isso na política e tal, no Partido Verde.
E eu acabei aceitando ser candidato a prefeito, nessa época, em 95, não para ser prefeito, que evidentemente eu nunca fui ingênuo. E sabia sempre que o Partido Verde não poderia eleger ninguém e eu não estaria disposto, nem teria condições de bancar nenhuma campanha que é cara, não é cara. Inclusive, eu não gastei nada disso, eu não vou gastar nada. Tudo que eu quero é poder divulgar essas ideias. E teve uma repercussão boa isso, porque na época a cidade tinha mais jornais do que tem hoje. E a campanha monopolizava todos os assuntos dos jornais. Então, todo dia tinha jornalistas que me ligavam, dizendo o que vai fazer hoje e tal, o que você pensa disso, daquilo, aquele outro. E daí, as minhas ideias, tanto ambientais quanto culturais, sobre Petrópolis, né, eu tive a oportunidade de espalhar o máximo que pude. Tinham também reuniões de todos os candidatos em colégios, em faculdades, né, que debatiam-se assuntos e tal, e eu sempre colocava minhas posições. Portanto, foi vitoriosa, de alguma forma, essa minha Perfeito. Campanha. Que não era para ser prefeito, evidentemente que não. Perfeito. Agora, eu te pergunto o seguinte, como é que você vê a cultura na cidade hoje, ou nesses últimos tempos? Você que é um homem da cultura e que participa de uma entidade importante, talvez a primeira, mais antiga, A Academia Petropolitana de Letras é uma entidade que tem uma importância fundamental da cidade de Petrópolis, que nem sempre as pessoas têm conhecimento. Né? Ela nasceu como uma associação em 1922. Né? E, na época, existia já uma academia em Niterói, que é a Fluminense, e anterior à Academia Brasileira de Letras, que foi no final do século XIX, princípio do século XX, que foi criada, aos moldes da Academia Francesa. Pois bem, a de Petrópolis foi das primeiras academias do Brasil, foi a primeira do interior, inclusive. Né? E foi criada como associação, mas já em 29, sob a presidência dessa associação, da Naide Tefé, que era viúva de um ex-presidente da República, Marechal, sob a presidência dela, ela se transformou em Academia Petropolitana de Letras. E de lá para cá, veio atuando bastante fortemente. Eu acho que as grandes figuras da cidade pertenceram à Academia Petropolitana de Letras. E batalharam pela academia, enfim. Foi sempre uma entidade importante, sim. Mas, Gerson, eu insisto na pergunta ainda, como você vê hoje a cultura em Petrópolis, o trabalho, assim, o segmento político da cultura, como está sendo administrada a cultura em Petrópolis, quais são as perspectivas, se nós estamos bem, se está faltando alguma coisa, o que falta para complementar, enfim, do Brasil, o que você pode contribuir com o seu pensamento sobre isso? Olha, obrigado. Eu acredito que muito pouco ou nada mesmo, porque a contribuição aí para os problemas culturais exige uma posição de maior relevância, vamos dizer assim. Mas ideias são importantes. Porque o problema, ideias há muitas, mas o problema maior não é local. O problema maior da cultura é no Brasil. Né? Quer dizer, o orçamento do Ministério da Cultura, isso sempre foi, eu fui funcionário do Ministério da Cultura, e sempre foi o menor, era abaixo de 1%, de 1% do orçamento de todos os ministérios juntos, quer dizer. E com isso não se pode fazer grandes coisas, né? Se bem que isso houve um período áureo, vamos dizer assim, do Brasil. Eu não vou falar de Petrópolis, porque Petrópolis é apenas um reflexo do que está acontecendo no Brasil, tá? Do que sempre aconteceu, eu acho. Em toda parte, o problema cultural é muito grave, sim. É muito grave. Não há dinheiro para a cultura e, sem dinheiro, não se desenvolve. E não há, inclusive, uma seriedade. Esses valores que estão sendo transformados, que falei ainda há pouco, com a revolução industrial, internet e tal,
que você prefere chamar de industrial também, ou que seja industrial. É porque não deixa de ser uma indústria também, não é? A indústria do silício, o Vale do Silício, pois é uma indústria. Pois é, mas eu preferia não ver cultura como indústria também. Não, a cultura tudo bem. Não, porque... A comunicação e mas a internet... Só que... A cultura está no cerne dessa transformação de valores. E as pessoas nem sempre se dão conta disso. Vem a cultura como uma coisa secundária, quando, na verdade, é através do pensamento, exato, dos valores culturais que existem por toda cada sociedade, vamos dizer assim, que as coisas se realizam, que as pessoas se formam. A educação é a transmissão de cultura, antes de mais nada. É verdade, é verdade. Quer dizer, é a cultura que deveria estar à frente. E no Brasil nunca esteve. Nunca esteve. E agora está. Houve um momento em que isso foi quase. E eu quero falar disso porque isso eu sou testemunha. Que eu, como você colocou aí, eu fui da FUNARTE. Aliás, eu mesmo coloquei, da Fundação Nacional de Arte, que era do Ministério da Cultura, né? Fui procurador lá durante quase 20 anos. A FUNARTE foi criada em 1976 com uma grande finalidade de aumentar o prestígio dos artistas brasileiros para esses artistas participarem melhor, talvez houvesse isso de fundo, tá vendo? No próprio governo brasileiro, porque a maior parte dos que contestavam os governos militares eram artistas. Você lembra disso, como foi contestado por artistas, alguns que foram para o exílio e tudo mais. E, de repente, houve, por parte de alguns intelectuais do governo, parece que, alguns intelectuais do governo Geisel, né? essa implementação no órgão, que foi criado com muito dinheiro, e que se colocou dinheiro nesse órgão, que era a FUNARTE, e que com o projeto de levar artistas para do Rio de Janeiro, de São Paulo, para o interior do Brasil todo, viu, com uma programação intensa. Isso foi um momento realmente em que se investiu um pouco mais na cultura, me parece. Mas isso ainda foi pouco, e foi durante pouco tempo também. Muito bem, eu estou no final, estou com 2 minutos só do nosso tempo. Você poderia me responder em 1 minuto, mas 1 minuto mesmo, sobre a Lei Rouanet. O que você acha da Lei Rouanet? Olha, é imprescindível que haja incentivos fiscais para o implemento da cultura. Isso não tenho dúvida. E a maior parte das pessoas que falam contra a Lei Rouanet é porque acham que a cultura não é importante. Porque para que a cultura possa realmente ser bem realizada, é por incentivo. Nos Estados Unidos, existe demais. Mas ela foi implementada de uma maneira correta aqui no Brasil? Começou com a Lei Sarney, né? Começou com a Lei Sarney, e eu participei disso, na época da Lei Sarney, depois da Lei Rouanet, que era o ministro da cultura, dos intelectuais mais sérios que o Brasil já teve, que era o diplomata Rouanet, né? E que colocou essa lei, que foi muito estudada, foi discutida, eu fiz parte de muitas discussões, inclusive na implantação dessa lei. Claro que toda lei tem suas falhas, e ela é, isso eu achei desde o início, um pouco complicada. Isso ela é. Para se entender bem como ela deve ser realizada, é preciso se estudar e tudo mais. Agora, claro que furos há em todos os setores. Ela foi deturpada com o tempo. Não sei. Eu não tenho acompanhado. Algumas pessoas se privilegiaram em relação a outras por situações políticas, né? Que é o que a gente vê. Isso no Brasil ocorre em todos os campos. Ô, né? Gerson, eu, infelizmente, eu estou conversando com o Gerson do Vale. Eu só queria fazer uma correção, posso? Gerson eu não Vale. Tenho, eu não tenho dor, não. Gerson Vale. Que é um grande intelectual, um homem da cultura, que aqui deixou o seu brilho conosco aqui hoje, iluminando o nosso programa. Quero te agradecer, espero com toda a fé que será o primeiro de uma série de outros programas que nós vamos fazer aqui. Inclusive, o nosso programa se propõe a fazer debate, e eu devo trazer aqui pessoas da cultura para nós debatermos aqui num programa especial essa situação. Encerramos o nosso programa.
Eu já estou na tolerância. Quero lhe agradecer. E muito obrigado pela tua presença aqui. Aos telespectadores, eu quero só lembrar que o nosso programa é sempre às quintas-feiras, às 18 horas, e a nossa reprise domingo, a partir de 8 horas da manhã. Uma boa noite a todos e até a próxima quinta-feira, se Deus quiser.